through Brian Lee. Llegó la hora de presentar esa banda aquí. Banda Los Calas, directamente de Argentina, de Puerto Iguazú, tierra de las cataratas. ¿Quién divisa con vos? Daniel, no soy portugués, ¿no? A gente assiste muito novela das oito, né? Damos na bateria o nosso grande amigo, o Héctor! Temos nos teclados, ele que comanda a banda argentina dele, contrabando com ele mesmo. Algum bagulho ali do Argentina, pode pedir pro. Temos nos teclados o Xavier! Temos no baixo ele que alguma vez torceu pelo Neymar. Marão foi até passou depois. Acho que fez cagada, né? Fosse você mandar ele de volta para Argentina. Temos no baixo o Cristian! Gostoso! Já tem fã clube aqui. Tem o novo fã clube do. Gostoso! Temos na guitarra e vocais o Jorge! Você é meu, Jorge! Quem tá falando com vocês é o Daniel. Isso aqui é a banda dos caras. Valeu!